Aí eu queria saber até quem a Porsche, né, que junto com esse momento aí de conserto, a empresa já consiga entrar numa etapa de crescimento. E eu queria saber se você também aposta nisso, qual que é a sua visão aí sobre esse movimento? Então, a questão do IRB não é nem o IRB como empresa, né? É o valuation do IRB, que é muito discutido. O IRB tem uma legião de fãs, vamos dizer assim, né? Porque o IRB sempre foi uma empresa com uma base acionária muito de pessoa física e com muito excelente pagadores de dividendos, enfim, por toda aquela questão que o IRB, que a Esquadra exibiu, né? Tornou pública e hoje é um caso que está sendo discutido na esfera jurídica. E o preço é um preço que não reflete a natureza, né, da remuneração do setor como um todo. O setor como um todo no mundo tem 2%, 5%, 8% de ROI, e aqui o preço do IRB está negociando hoje a 2 vezes o valor patrimonial, que é um preço que incorpora um ROI bem interessante, aí na casa dos 15%, para ficar justo. Então o IRB pode até ir bem, entendeu? O IRB pode pegar aquele patrimônio dele e rentabilizar da melhor forma possível dentro do negócio dele, mas é um negócio com pouca barreira de entrada, né? Por que que o IRB seria tão competente assim, uma empresa que é ex-estatal, né? Estatais que tem aí a tradicional pecha de não serem o ápice da eficiência no mundo corporativo, por que que o IRB teria uma vantagem assim a ponto dele ganhar o dobro de todo mundo, né? Na época lá do pré-esquadra, ele estava fazendo um ROI de 35%, o ROI do Itaú hoje é 20%, da empresa mais rentável da bolsa, assim, setor financeiro. Então, tem os números muito díspares na forma que o IRB está precificado, mas é claro que em termos econômicos tem que melhorar, né? Não tem como não melhorar. Uma gestão adequada, se tem um capital, tem um negócio, é difícil você não melhorar, a base é muito ruim, o IRB veio de uma trajetória muito sofrida. A questão da governança tem sido também ali bastante de visibilidade também por conta da temática ESG, né? Muitos investidores passaram a olhar mais para essas questões até antes de escolher as empresas. Como que o ESG tem melhorado a relação dos investidores com a governança das empresas, na sua opinião, Phil? Então, Paula, o negócio do ESG é que quando a gente fala de ESG, a gente sempre quando é mencionado na mídia, é muito peso para ambiental, né? Esse negócio do ambiental é realmente o que está em voga hoje. Mas a parte da governança é uma parte mais tradicional e mais debatida há muito tempo, assim. A gente tem questões de governança corporativa falha e de escândalos corporativos há muito tempo e isso é muito visto pelos principais investidores aí do mundo. Os fundos de investimento sempre querem saber como é que é a empresa, né? Qual é a idoneidade daquela gestão, daquele controlador, qual é o histórico do controlador, se ele está fazendo as coisas direitinho há muito tempo, né? Ou se existe alguma evidência aí de que esse controlador possa tomar uma atitude antiética. Agora, o ESG na parte de governança é muito interessante, né? Como tem sido difundido o investimento em bolsa para o investidor pessoa física, que agora está tomando uma parcela cada vez maior do investimento em bolsa, né? Antes era só meia dos institucionais. E esse investidor ainda tem que aprender a lidar com eventos do tipo IRB, né? Com eventos em que você tem uma governança falha, com empresas que não são idôneas, com empresários que não são idôneos. Ele está muito acostumado a ver análise técnica, está muito acostumado a olhar múltiplo ali, mas é uma análise superficial, né? Conforme a participação dele na bolsa vai aumentando, isso vai ficando mais importante, interessante, dando até oportunidade de investimento para os outros investidores. Eu queria só fazer mais uma pergunta antes de eu chamar o Marco. Eu queria falar de links agora, né? A situação da empresa continua indefinida por conta do CADE ainda, né? Não julgou ali a aquisição da Stone. Como que você enxerga a reclamação das concorrentes sobre essa transação? Quais os empecilhos ali que isso pode trazer para o crescimento das empresas? Bem, Paula, a Lynx, ela teve duas questões, né? Até o ponto que a TOTVS levantou, né, sobre ela também ter que ter a oportunidade de fazer uma oferta, né? Isso aí é uma questão negocial, empresarial, que não necessariamente reflete uma governança, né? O que realmente pegou na Lynx foi aquele pagamento adicional, né, a título de bônus de performance que a Stone ofereceu para os 3 fundadores, e que até depois o Fábio Alperovitch fez uma carta para o Brasil Journal, foi publicada, e aquilo realmente foi muito questionado pelo mercado, tá? Então, a partir do momento que você passa a remunerar de uma forma diferenciada o controlador,
Você está, por exemplo, é como se fosse uma forma de passar por cima ali do tag-along. Então, você remunera ele como um executivo e aí você está pagando a mais para aquele grupo de controladores do que para o acionista minoritário tradicional. Então, é uma coisa que o tag-along foi feito para impedir e você está fazendo isso de uma outra, com uma outra roupagem jurídica, né? Então, foi essa a alegação na época. Isso, na minha opinião, é bem sério, sim. Mas a Stone refez a proposta duas ou três vezes, exatamente buscando endereçar pelo menos a disparidade do valor, né? Porque 350 milhões de reais é muito dinheiro, especialmente para uma empresa do tamanho da Lynx. Mas agora o arranjo já está definido e o CAD tradicionalmente leva o tempo dele para julgar, não reflete nenhum tipo de insegurança isso aí, não.